Garrar com força, menino. Vamos garrar. Serviço finalizado. Tudo pronto. Ficou top o jardim. Olha a mudança que teve. Um antes e depois. Ficou muito bacana mesmo o jardim. Vamos garrar, menininho. Vamos pra cima, menininho. Vamos garrar, menino. Olha a diferença aí. Como era e como ficou o jardim agora. Ficou chique mesmo, viu? Para a hora de fazer a limpezinha, né? Fazendo a limpeza aí, lavando, molhando as plantas. Ficou top o jardim, menininho. Vamos agarrar, menino. Vamos agarrar com força, menininho. Oxi, eu vou meu pé aqui, ô.